Olá, nesse vídeo eu vou tentar explicar rapidamente o que é logaritmo. Sim, porque é possível, não é algo complicado como muitas vezes se pensa, mas às vezes a abordagem que a gente faz sobre um determinado conteúdo de qualquer área, pode ser inclusive um conteúdo matemático, não ajuda muito para entender qual é a natureza daquele sistema, qual é a natureza daquela coisa. Então, o logaritmo, na realidade, é algo que pode ser explicado muito facilmente e até uma criança entende. Então, vamos à questão. O que é logaritmo, então? Logaritmo é uma pergunta. É uma pergunta que está te dizendo o seguinte: olha, eu tenho um sistema, aqui, vamos dizer que isso aqui é um sistema. E inicial ele começa com um elemento. Esse pontinho aqui é um elemento. Esse um elemento pode ser uma coisa, um carro, uma pessoa, um litro de água, o que você quiser. Então, esse sistema, no logaritmo, tu tem um sistema inicial que começa com um elemento. E esse sistema tem uma propriedade, isto é, uma característica que afeta, tudo que está contido nele, quer dizer, afeta os elementos do sistema. No começo ele tem um elemento só. A propriedade, essa característica, ela pode ser uma propriedade multiplicativa ou divisória do sistema. Então, por exemplo, vamos dizer que eu tenho uma propriedade multiplicativa que é 2, né? Então, isso aqui é a propriedade multiplicativa do sistema. Então, cada vez que eu aperto num botão, vamos dizer, um botão vermelho de uma fábrica, o sistema vai multiplicar por 2 todos os elementos que estão neles. Então, como ele começa com um elemento, o sistema vai evoluir para um segundo estágio, para um próximo estágio, um estágio em que tu apertou uma vez inteira no botão dessa regra que tu aplica, essa regra é constante, e aí o sistema que inicial era um elemento, ele Se tudo que está neles, todos os elementos que estão neles se multiplicam por 2, se multiplicam por 2. Então agora eu tenho um sistema num estágio seguinte. E é cumulativo, porque cada vez que eu aperto no botão de novo, ele vai aplicar aquela mesma regra, multiplique todos os elementos do sistema por 2. Ele vai fazer isso aqui de novo, ele vai aplicar a regra nesse estágio do sistema, e agora eu vou acabar com um sistema ainda maior, né? E então tu vê que isso aqui é um crescimento exponencial, né? Então, isso podia ser uma bactéria, esse elemento, né? Inicialmente é uma bactéria que tem a propriedade de multiplicar por 2 cada vez que eu aperto o botão dessa multiplicação, dessa regra constante. A regra nunca muda, não importa quão grande ou quão pequeno o teu sistema. Se a propriedade for multiplicativa, a bactéria, bom, ela se multiplica por 2 consecutivamente, cada vez que eu aperto esse botão inteiramente. Se a propriedade fosse divisória, bom, aí pelo contrário, o sistema ia decrescer, ia começar a consecutivamente, cada vez que eu apertar um botão, ter metade de uma bactéria, se fosse divisão por 2, depois 1/4 de bactéria, e assim por diante. Eu ia estar no sentido de redução do tamanho do sistema. Aqui eu estou no sentido positivo de aumento do tamanho do sistema. Então, voltando, o logaritmo é uma pergunta que está te perguntando: olha, tem um sistema inicial que começa com um elemento, ele tem essa propriedade constante de multiplicar por 2, nesse caso, e eu quero saber quantas vezes eu tenho que apertar no botão, né, consecutivamente, para que de um sistema inicial com um elemento com essa propriedade constante multiplicar por 2, ele chegue num determinado valor que é dado no logaritmo normalmente. Então, só para descrever aqui, né, esse trambolho que é o log, vamos dizer, de 2. Vamos dizer assim, em 8, né? Então, na verdade, o que eu tenho aqui, S2 é a propriedade multiplicativa, eu vou colocar um quadrado assim, né, em volta, é a propriedade, é a base desse sistema exponencial, e o logaritmo, e aqui eu tenho o meu sistema inicial, tá vendo aqui? Eu vou, esse 1 vezes 2, esse 1 aqui é o meu sistema inicial que começa com um elemento. Sempre tem que ser assim no logaritmo, porque ele começa com um elemento e ele quer chegar nesse estágio final do sistema. Não precisa ser o estágio final, mas no logaritmo ele quer saber quantas vezes eu tenho que iterar esse sistema inicial, começa com um elemento, com essa propriedade multiplicativa constante, que é 2, multiplicação por 2, quantas vezes eu preciso apertar no botão vermelho para que
desse sistema inicial com elemento, ele chegue aqui. Então, basicamente é isso. Eu posso calcular isso, às vezes usando, né, enfim, operar, não preciso explicar aqui, mas a grande questão é que o logaritmo é essa pergunta. Então, vou repetir outra vez. Então, é um sistema, você tem um sistema inicial que começa com elemento, esse sistema tem essa propriedade multiplicativa por 2 constante, e eu quero saber, no logaritmo, essa pergunta, quantas vezes eu tenho que apertar no botão vermelho da fábrica para que daqui chegue aqui, com essa propriedade constante multiplicativa. E é isso. Dá para chegar em outras problemáticas, mas essencialmente é isso. Agora, tem muitos outros detalhes que daria para apresentar, eu vou aproveitar para responder o seguinte. Por que que, por exemplo, 2 na 0, ou às vezes praticamente qualquer outro número na 0 vai ser, a gente sabe que é igual a 1? É pelo seguinte, quando eu tenho, vou voltar nesse modelo aqui, um sistema que começa com um elemento, então esse elemento no logaritmo ele tem uma propriedade multiplicativa que é 2. E quantas vezes eu apertei no botão aqui nesse estágio? Nenhuma vez. O expoente aqui é quantas vezes eu aperto no botão. Então, se eu apertei. Olha, eu tenho um sistema inicial que começa com elemento, mas ele tem essa propriedade multiplicativa de multiplicar por 2. Mas eu nunca apertei no botão. Então, o sistema continua sendo ele mesmo, no seu estágio inicial. Já se eu apertei uma vez, o sistema vai ter multiplicado a si mesmo por 2, e aqui está o resultado. O sistema vai ser do tamanho 2, e assim consecutivamente. Então, isso aqui explica também por que algo na 0 é 2. Você tem uma propriedade multiplicativa de um sistema inicial, começa com 1, mas ele nunca aplicou essa propriedade. Então, ele é ele mesmo. E tem mais coisas, mas eu, por enquanto, eu vou concluir por aqui e depois eu tento fazer um vídeo melhor, mais integrado, mais completo e falando de outros detalhes e falando melhor sobre tudo isso. Mas espero que tenha ficado claro o que é o logaritmo. Então, só mais uma vez para deixar mais uma vez a memória esclarecida ou fresca, o que que é o logaritmo? O logaritmo é uma pergunta e ele está te perguntando o seguinte: eu tenho um sistema inicial que começa com um elemento, esse sistema tem a propriedade multiplicativa por 2 cada vez que eu aperto num botão, e eu quero saber quantas vezes eu preciso apertar no botão para que de 1 ele chegue em um valor, por exemplo, diferente, 8 aqui nesse caso. E eu esqueci de falar uma coisa importante, é que esse conceito de apertar botão de fábrica, na verdade, isso é o conceito de iteração matemática, e isso é importante. Eu acabei não falando, mas é basicamente a iteração, não é interação, é iteração, muito usado na informática. Na verdade, a iteração é um conjunto de regras que constante que você aplica num sistema em evolução. Então, por exemplo, é o que eu estou falando aqui. Quando eu aperto no botão vermelho, ele está fazendo o sistema se multiplicar por 2. Isso, então, é uma regra que não muda, ela é sempre igual em qualquer estágio do sistema, mas eu estou aplicando ela consecutivamente. Então, o sistema, nesse caso, ele vai crescendo exponencialmente, porque eu estou sempre aplicando a mesma regra e sempre iterando a cada estágio, e a regra é constante. Então, eu tenho esse conceito de iteração. Então, quantas iterações eu preciso fazer para o sistema evoluir de um estágio inicial de 1 para 8, por exemplo, né? Então, você calcula. Então, é importante, mas o importante é saber o significado, né? Do logaritmo, e isso é uma maneira, um método bem simples de tratar desse ponto. Depois eu trabalho mais coisas. Então, espero que tenha sido de certo auxílio e até a próxima.